Oi, eu sou a Luli e a meia entrada é uma das piores coisas para a cultura no Brasil. Calma, se você usa do direito de comprar com meia entrada, você vai acabar concordando comigo até o final do vídeo. Vamos conversar, calma, não fecha o vídeo ainda. E se você também é uma pessoa que não tem direito à meia entrada, como eu, você vai concordar comigo. Em agosto desse ano entrou em vigor uma lei que modifica um pouco a meia entrada. Antes era só estudantes com comprovação de escolas ou universidades e idosos. Agora vai ser esse grupo ainda e pessoas até 15 anos sem comprovação se estudam ou não. E de 15 a 29 anos se você for de família de baixa renda, fizer parte do Bolsa Família. Só que isso ainda não está direito regulamentado na lei como é que você vai comprovar isso na hora de comprar o seu ingresso. E além disso tudo, eles ainda estipulam o máximo de 40% de ingressos vendidos de meia entrada. Ou seja, se você já vendeu 40% dos ingressos em meia entrada, o próximo ingresso que você vender não pode ser meia, tem que ser inteira. Mas Luli, eu sou portador de deficiência, ou eu sou doador de sangue, ou eu sou professor da rede pública e eu pago meia entrada. Não tô entendendo o que você tá falando. Isso é relativo a alguma lei estadual ou municipal no lugar onde você mora. Tem alguns lugares que têm leis específicas que garantem o direito de meia entrada para esses grupos, pessoas com deficiência, professores ou doadores de sangue. E além disso, também tem os contratos feitos entre empresas, por exemplo, em determinado cinema, alguns clientes daquela empresa de telefonia pagam meia, ou cliente de determinado banco, entendeu? Isso é acordo entre as empresas, não tem nada a ver com lei. No caso desses contratos feitos entre empresas, as empresas meio que se comprometem a bancar o valor das meias entradas que elas liberarem. Então, para o cinema, para o teatro, para o museu, isso é ótimo. Faz com que eles consigam vender meias entradas e não saiam no prejuízo. E além disso, a empresa de telefonia ou o banco sai bem porque, pô, se você é nosso cliente, você paga meia entrada. Essa nova lei está causando muito o que falar porque está dividindo opiniões. Tem gente que aposta que isso vai diminuir o preço do ingresso entre 15 a 20%. Porque afinal de contas, se você tem a garantia de que 60% da sua sala vai ser de ingressos inteiros, você pode baixar um pouquinho o valor, né? Se você nunca parou para pensar como é que os teatros e cinemas e museus e casas de show estipulam o valor do ingresso, pensa o seguinte: vamos supor que eu sou dona de uma sala de cinema e para fazer uma sessão nessa sala de cinema eu gasto R$ 1.000. Isso inclui os impostos que eu tenho que pagar diluídos pelo mês todo e todas as sessões que eu tenho, e o valor do projecionista pela hora que ele vai trabalhar, a faxineira que vai limpar a sala depois, um cara para distribuir óculos 3D, se for o caso, e o valor do projetor também, se for um projetor especial, pode ser que eu esteja pagando por isso. Aí ele inclui também o próprio lucro da sala de cinema. Enfim, todos esses custos por sessão dá R$ 1.000. Então, se minha sala de cinema tem 100 lugares, eu tenho que cobrar pelo menos R$ 10 de cada pessoa para que eu não saia no prejuízo. Considerando que 40% da sala pode pagar meia entrada, vamos dizer que é um filme para público jovem, então tem muita gente de meia entrada interessada em ver esse filme. Então eu vendi 40 ingressos de meia entrada. Infelizmente eu não posso vender mais do que isso, né? Então outras 60 pessoas, já que eu consegui lotar a sala, outras 60 pessoas estão pagando o ingresso inteiro. Então essas 60 pessoas me deram R$ 600, que afinal de contas é o preço inteiro. Só que aquelas 40 pessoas não me deram R$ 400, elas me deram R$ 200. Então eu tenho 600 mais 200 dá R$ 800. Cadê os outros 200 para eu cobrir o buraco no meu orçamento? Afinal, o custo da sessão é R$ 1.000 e eu preciso de 200 aí para fechar essa conta. Ninguém pode sair do trabalho sem ser remunerado, né? Não posso chegar para a faxineira e falar assim: desculpa, moça, hoje você não vai ser paga porque teve muita meia entrada sendo vendida. Qual que é a lógica do dono da sala de cinema? Ele vai aumentar o preço normal, consequentemente, aumentando o preço da meia entrada, para que ele não saia no prejuízo. Então, em vez dele cobrar R$ 10, ele vai cobrar 15, 20, o tanto que for necessário para suprir esse buraco no orçamento que ele tinha. E esse é o maior motivo pelo qual os ingressos inteiros são tão caros, porque a gente tem tantos benefícios de meia entrada que eles precisam, né, ter a segurança de que eles vão conseguir fechar o orçamento. Então o que eles fazem? O preço da meia entrada fica sendo o preço normal que eles cobrariam. Ou seja, meia entrada é R$ 10 e a entrada inteira é 20. Todo mundo que não tem direito à meia entrada vai pagar duas entradas. A meia entrada é pior para quem paga inteira, mas ela é ruim também para quem paga meia, porque se o valor da inteira sobe, o valor da meia também sobe. Mas Luli, como assim a meia entrada dá prejuízo? O governo não paga essas pessoas para terem meia entrada pra gente? Não, o governo não repassa dinheiro nenhum para nenhum tipo de produtor cultural, exceto através de lei Rouanet, etc., que não é o caso da maioria dos cinemas, teatros e museus. Então,
Então, onde é que você vai tirar esse dinheiro? Não existe você pagar meio salário pra faxineira, meio salário pro projecionista, ou então, no caso do teatro, você alugar metade do palco. Não existe isso, os custos continuam sendo os mesmos. E o pior de tudo não é essa parte econômica, é a parte cultural por trás disso. Você vai ao cinema quando você tem o desconto da meia entrada, afinal de contas, você é adolescente, você tem tempo de ir no cinema e tal, você quer ir toda sexta-feira com seus amigos, e você não paga tão caro. Enquanto estudante, você tem uma vida cultural muito rica, porque você tem contato com isso na sua escola, na sua faculdade, as pessoas falam disso. Você chegou na sala de aula e a professora falou: nossa, eu assisti tal filme. Quem assistir tal filme e fizer uma resenha pode ganhar um ponto a mais na média, me entregando um texto sobre o filme. Poxa, daí isso é um mega estímulo pra você ir no cinema, né? Quando você sai da faculdade e entra no mercado de trabalho, além de você ter menos tempo, você tem que gastar o dobro do que você estava acostumado a gastar. O seu chefe não vai te dar nada de especial pra você ir no cinema, no teatro, no museu. Ele vai cobrar que você fique mais tempo no escritório, faz hora extra, trabalha direito, e daí nos seus horários livres, preferem fazer outras coisas, que não vão gastar tanto. Então, como é que a gente quer construir público pro cinema brasileiro, ou pro teatro brasileiro, ou pra cultura brasileira em geral, se a gente não quer dar o apoio para aquele cara que trabalha a semana inteira para ir no cinema, sabe? Um casal com dois filhos vai no cinema, os dois filhos pagam meia entrada, o casal não, e daí ainda tem o valor da pipoca, porque criança sempre quer comer pipoca no cinema. Então, o custo de você ir no cinema com a família inteira é muito alto. Quanto mais velho você vai ficando, você vai gastando cada vez mais. E a cultura, é óbvio, vai ficar de lado. Justamente pelo preço da inteira ser tão mais alto, as pessoas meio que desistem de ir no cinema. Por que elas desistem de ir no cinema? Os ingressos aumentam cada vez mais, porque as sessões não estão ficando lotadas. Na maioria das vezes, os trabalhadores, no Brasil inteiro, chega no final de semana, não estão trabalhando, estão de folga, estão curtindo o tempo livre. Nossa, o que a gente vai fazer? A gente vai no cinema pra gastar, tipo, 100 reais pra família toda e ver um filme que dura 2 horas. Ou a gente vai ficar em casa, que a gente tem televisão e a TV aberta não paga nada. Se tiver TV a cabo, é bem acessível também. Você paga 60 reais por mês pra todo mundo ver o mês inteiro, não tem nenhuma restrição de horário. Então a gente tá substituindo toda essa parte cultural que seria muito estimulante pro intelecto das pessoas e buscar novos conhecimentos, estudar. Isso tudo tá no cinema, no teatro, no museu, no show, até mesmo no show de um cantor pop. Isso tudo tá sendo trocado por uma cultura enlatada, que é a cultura da televisão. A televisão traz coisas inovadoras de vez em quando? Traz. Mas a maior parte é pasteurizado, é aquela coisa que a gente já sabe que funciona e que bota na TV. Eu não tô desmerecendo o valor da televisão, apesar dela ser muito importante como meio de comunicação, etc. Ela chega no Brasil inteiro. Mas, cara, a gente tem que valorizar a pessoa sair de casa e ir nesse outro local, que é o espetáculo, que é o filme. O valor da entrada inteira é quase proibitivo. É muito absurdo, ainda mais que as pessoas, elas não têm tempo de ir durante a semana, elas vão durante o final de semana, que é mais caro ainda. E o pior de tudo é que quando eu reclamo dessa questão da meia entrada com as pessoas, todo mundo fala assim: ah, mas falsifica uma carteira. Você consegue entrar com uma carteirinha falsificada, bem tranquilo. Tá, eu sei que eu conseguiria se eu quisesse, mas isso não é o ponto. O ponto não é eu me dar bem, pagar meia entrada. Eu quero que todo mundo tenha acesso à cultura. E eu também não quero que todo mundo falsifique documentos, porque afinal de contas, falsificar uma carteira de estudante é falsificar um documento. Além da falsificação, também existe os subterfúgios que os exibidores e produtores de conteúdo usam, que é você dar algum certificado, algum cupom, algum flyer para a pessoa ter desconto na hora de comprar o ingresso. Então você entra no site daquele espetáculo, você imprime e com aquele ingresso você ganha meia entrada. Ok, isso também é um subterfúgio para a lei da meia entrada, mas a gente devia pensar de uma maneira mais macro, que é justamente exigir o fim da meia entrada ou que o governo subsidie todas as meias entradas vendidas. Aí eu quero ver se o governo vai ser tão assim a favor da meia entrada. Isso tudo vai empilhando nos motivos pelos quais a meia entrada não é uma coisa legal pro Brasil. Ainda tem essa nova lei que fala que 40% no máximo é de meia entrada. Então vamos supor, existe determinado show acontecendo que é super atraente pro público adolescente. O dono da casa de show vai vender 40% de meia entrada e depois ele vai falar: fulano, você que tá aí querendo comprar o ingresso pro Justin Bieber, você é estudante, você é de baixa renda, você é idoso e você não tem direito à meia entrada aqui porque a gente já vendeu os 40%. Provavelmente no caso do show do Justin Bieber, a pessoa ia vender a casa pra conseguir ir no show, mas num show normal, assim, que vai ser uma coisa assim que se repete mais frequentemente, o estudante vai simplesmente olhar pra cara do exibidor e falar assim:
Ok, então eu não compro. E daí, em vez do exibidor ter 100% dos ingressos vendidos com meia entrada e a casa lotada, ele vai ter 40% de ingressos vendidos, porque afinal de contas é o público adolescente que paga a meia entrada que vai para esse show, e 60% da casa vazia. As pessoas não querem pagar a entrada inteira quando elas têm o direito de meia. Ele não consegue pagar os custos do show. Então o que ele vai fazer? Ele vai inflacionar esses preços de meia entrada. Uma coisa que é importante deixar claro é que você, pessoa que usa do benefício da meia entrada, é legal que você use isso, afinal de contas você deve ir, sim, ir atrás de cultura e tudo mais. Mas você não sairia no prejuízo se a meia entrada fosse abolida, porque o preço da inteira iria cair, ia ser praticamente o preço da meia entrada. Esse é o motivo pelo qual eu acho que a meia entrada ou deveria ser abolida ou ela deveria ser subsidiada pelo governo. Ah, tá, e se você está se perguntando se essa lei da meia entrada vai valer para o ingresso da Copa e das Olimpíadas, não vai. Porque esses ingressos são regulamentados por outra lei. Então, pois é, essa nova lei não é boa, não, gente. Não é boa, não. Quem foi que deixou? Bom, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, entendido o meu ponto de vista. E deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acham disso. Se vocês são a favor da minha entrada, expliquem por quê. É claro que eu vou adorar ler os comentários, então mantenham sempre a educação e o respeito. E espero que vocês compartilhem da minha opinião contra a meia entrada. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem, assim mais pessoas saberão dessa questão da meia entrada. E você pode se inscrever aqui no canal para receber vídeos novos que tem a ver com cinema, com livros, cultura, vários temas legais. Então é isso. Até a próxima. Tchau!